Olá, amigos! Está começando mais uma edição do Rio Grande Rural. Confira os destaques do programa de hoje. A situação das lavouras de trigo no norte do estado. A importância das plantas alimentícias não convencionais. O manejo da viticultura em Sarandi. A organização de apicultores qualifica a produção de mel em Balneário Pinhal. E como utilizar esse poderoso alimento na receita da semana. Tudo isso no Rio Grande Rural, produzido pela Emateras Gaúcha. A área de cultivo de trigo no Rio Grande do Sul corresponde a 37% da área brasileira de plantio do grão. Isso mostra a importância da cultura, tanto como fator de desenvolvimento econômico, mas também como diversificação de cultivo dentro de um sistema de produção que prioriza a rotação de culturas. Nós fomos até o município de Ronda Alta, na região norte do estado, para ver qual a situação das lavouras. O trigo é uma cultura muito representativa no Rio Grande do Sul. A safra deste ano aponta um aumento de 4% na área plantada do estado. No norte, na região de Frederico Westphalen, esse aumento sobe para 8%. Não apenas pela importância econômica, o trigo é também uma cultura essencial dentro de um sistema de produção que prevê a rotação entre as culturas. É, nós pensamos o trigo exatamente num sistema de produção porque hoje a uh, nossa uh, atividade principal da região é o soja, né? como é do estado também do Rio Grande do Sul. Uh, porém, uh, nós temos hoje, com o avanço das tecnologias e, e melhoria das variedades, nós temos soja com 120 dias de ciclo. Nós temos um ano de 365 dias, então um terço, a nossa, a nossa lavoura aqui, ela tem um custo altíssimo, né? e nós temos não só o custo com o que vale a terra, que ela está valendo muito dinheiro, mas com o custo né? com máquinas, com equipamentos, e aí nós trabalhamos 120 dias por ano. Nós precisamos jogar uma outra cultura econômica dentro desse sistema, senão nós não vamos viabilizar, e nós precisamos para isso, é pensar numa cultura que trabalhe o sistema em si, que não me retire é, recurso da soja, e mais que me sobre dinheiro, que sobre dinheiro para o produtor. Então a gente enxerga que o trigo é, entra nessa, nessa linha. De modo geral, as lavouras de trigo apresentam um bom desenvolvimento, mas é preciso cuidado nesse período em que acontece o espigamento. Pouco mais de 30% das lavouras do estado estão em fase de desenvolvimento vegetativo. 47% na fase de floração e 20% em fase de enchimento do grão. Cada região tem características específicas e o comportamento da cultura também varia conforme a localização. Na região norte do estado, a cultura teve algumas variações durante o desenvolvimento, mas tem se comportado bem até agora. Até alguns anos atrás, o nosso zoneamento agrícola ele iniciava em, ele iniciava em maio. E aí depois de alguns estudos, o zoneamento ele foi jogado para junho. E esse ano, é, é, assim é, é interessante de visualizar, nós não vamos ter uma perda de trigo por geado, porque nós atrasamos o plantio. É. Claro que tivemos problema no trigo quando foi plantado. esse trigo, o trigo da nossa região, nós tivemos um problema de precipitação, pouca chuva. Então nós ficamos quase 30 dias sem chover. Nós tivemos problemas de estabelecimento de plantas. Né? Depois se ajustou a planta veio. O produtor fez os tratamentos que precisava. Né? E quando nós falamos em lavoura de trigo, a gente fala em, em agricultor profissionalizado de trigo. É, a gente pensa o seguinte: o que, que nós precisamos fazer no trigo? Plantar uma boa semente, né? fazer com que a população estabelecida seja a população necessária para aquela variedade de trigo, trabalhar com questão de adubação, calagem se precisar. Né? Isso é importante, nós temos que viabilizar e visualizar o trigo como uma cultura que vai nos dar retorno econômico, né? E retorno para o sistema em si, que nós vamos falar um pouco sobre isso. É, depois o agricultor foi fazendo o manejo de nitrogênio, que isso é importante, né? Uma gramínea responde muito a nitrogênio. E vocês veem que, vocês veem que essa lavoura está muito bem, está verde, está bonita. Ela respondeu a esse manejo, né? Nós tivemos alguns problemas aqui e na região inteira, né? com uma doença chamada oídio, né, é não era uma doença que vinha tendo problema nos anos anteriores, ela, ela sempre aparecia, mas esse ano ela foi de difícil controle, ela ainda está estabelecida em algumas regiões, fazendo os mais diferentes é, tratamentos, né, mas é, ela, ela foi controlada depois disso, agora essa lavoura, o que, é que nós precisamos para fazer com que essa lavoura até o final ela consiga me dar um retorno de produtividade para aquilo que eu coloquei nela? Nós temos então Problema do ídio, que nós ainda precisamos estar tratando para o ídio. nós temos a ferrugem né ferrugem do como, é, ferrugem é, da folha nós temos problema com manchas amarelas né mancha as manchas são três agentes causais mas a mancha amarela é a que mais causa o problema aqui na nossa região e nós temos o problema das doenças do cacho que é que é a giberela né e que é o brusone então agora nós vamos estar intensificando os tratamentos e os tratamentos que nós vamos estar efetuando nesse trigo a partir desse momento são, de, são fungicidas de amplo aspecto, que eles consigam pegar essas principais doenças do trigo para que esse produtor tenha uma rentabilidade nessa lavoura de trigo. O planejamento dos cultivos é um fator importante que o produtor deve considerar não apenas para a diversificação da produção e pela questão econômica, mas mais ainda pensando na conservação e qualidade do solo. Uma outra coisa que é importante falar, né, quando nós falamos desse sistema, é que nós precisamos pensar não no trigo e a soja, é, E hoje nós já temos uma nós estamos como nós temos a soja com 120, 130, 140 dias, nós conseguimos tirar a soja e fazer uma planta de cobertura no meio é, entre o soja e o trigo intercalado, intercalada e para isso essa planta de cobertura vai me trazer matéria seca vai me trazer raiz é, vai estar tá trabalhando com todos os nutrientes microorganismos do solo né que é fundamental do ponto de vista de fertilidade né toda a questão da da biologia do solo, então nós estamos trabalhando, fazendo esse, essa questão. O nabo, ele entra por aí, é claro que precisa ter um cuidado né, especial no momento certo da dessecação, nós estamos numa altitude é, que na teoria estamos fora da, da, do, do, do problema do mofo branco, da esclerotina, mas tem aparecido em alguns momentos para nós, então nós temos que cuidar muito com esse processo, né? com essas culturas uh, que reproduzem o, o mofo branco, mas é um excelente, uma excelente, uma excelente uh, cultura para o sistema. E aí entra o trigo, né? em cima, uh, em cima dessa cultura do nabo e aí nós vamos conseguir uh, de fato, e buscar uma produtividade do trigo para que sobre o produtor. Ele precisa sobrar dinheiro, né? Só o soja, trabalhando um terço do ano, já não serve mais. O produtor precisa pensar em outra cultura para ganhar dinheiro. E é essa visão que o produtor Vanderlei José Grando, do município de Ronda Alta, também tem sobre o funcionamento de suas lavouras. Ah, e nós, para tentar se viabilizar aqui no, no, no interior, aqui na. A agricultura, nós temos que tentar diversificar um pouco a, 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 as culturas, né? Como assim, ó, a, demora para vir o soja, né? O soja, tu planta só soja, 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 demora um ano, né? E na, na verdade não, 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 vi, não viabiliza daí a, as máquinas, os maquinários, né? Que o um maquinário hoje de, de grande porte, de média grande porte, ele custa um, um valor meio, meio elevado, né? E se ele ficar só para pulverizar o soja, só para plantar o soja, daí não viabiliza e daí eu tentar fazer com que a rotação de cultura ah, mantenha essas máquinas numa ativa, né? E daí é por isso que eu tento fazer várias culturas, né? Daí até o Douglas, é, um cara que sempre está comigo aí, ele sabe. Eu plantei feijão, né? Plantei feijão o ano passado, agora eu plantei trigo, né? Nessa área de trigo plantei soja, né? E daí eu tenho canola também, né? A parte de canola, uma parte eu plantei no cedo para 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 fazer uma rotação de cultura também e plantar o milho, né? Agora estou o milho já tá já nascido. E agora na casa já tem uma área própria para feijão no cedo também, né? Para a ter todo, todo dia ter alguma coisa para fazer, né? Mas o importante é que tenha sempre a atividade, né? E cada pouco tempo tem uma, uma coisa para colher. Tu colhendo uma cultura, certamente tu vai ter uma renda. O bom desenvolvimento da cultura depende de vários aspectos. É resultado de todo o manejo realizado, desde o plantio adequado, com aplicações corretas, cuidando de cada fase da cultura de forma individualizada. Estamos com ele esse você consegue enxergar que ele está bonito, ele está verde. Ele demonstra sanidade, que é isso que nós precisamos buscar. Mas para isso ele vem desde o plantio, né, com adubação, uh, com manejo de nitrogênio na hora certa, uh, com a questão de manejo de fungicida, de inseticida. Né? Então essa planta ela foi estabelecida lá em junho para que ela esteja agora. No mês de setembro, dessa forma, e que nós possa lá no final de outubro, fazer uma boa colheita desse trigo. Chegando próximo da fase da colheita, o produtor deve manter cuidados para garantir o bom desenvolvimento e a produtividade da lavoura. Para isso, algumas tecnologias e produtos podem auxiliar durante esse processo, até mesmo para acelerar a maturação da cultura. Nós temos hoje é, produtos já recomendados. Para acelerar a maturação do trigo. Como é que nós estamos enxergando esse produto? Com bons olhos. Por quê? Porque ele já deixa uma resteira para soja pronta, não precisa mais estar aplicando nenhum herbicida para fazer o plantio da próxima cultura. O trigo ele tem perfilhamento, então não é uma cultura que fica pronta toda, todo o todo, todo mesmo tempo, então às vezes você tem 70% do trigo pronto e você não vai fazer a colheita porque você tem que esperar os outros 30%. Então com esse produto você homogeneiza o trigo, você homogeneiza a lavoura, você não tem perda de pH do trigo, que esse é um problema seríssimo, né? que é uma perda de qualidade e você tem uma perda de preço, então nós estamos enxergando esse produto como uma alternativa, além disso você vai adiantar pelo menos uma semana, 8, 10 dias e a soja na nossa região a que tem se mostrado melhor é a soja mais do cedo nos últimos anos, então você tem a possibilidade de adiantar a cultura da soja que é a nossa principal cultura, então nós estamos enxergando esse produto né, é com bons olhos e acreditando que o produtor precisa lançar a mão dele que é uma tecnologia disponível e apropriada para a cultura do trigo.

Aumento de 0,37%. A saca de 60 quilos da soja foi comercializada a R$ 76,36. Aumento de 0,05%. Sorgo granífero, saca de 60 quilos, foi vendido a R$ 27,23 sem variação. E o trigo saca de 60 quilos foi vendido a R$ 40,96. Redução de 0,10%. Depois do intervalo e a importância das plantas alimentícias não convencionais, a gente já volta. Música